Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Eu tô aqui já fazendo café e quem me acompanha mais tempo lá pelo Instagram, aqui também no YouTube, tem vídeo falando sobre isso. Olha, você pode espremer um limão inteiro, só umas gotinhas. E hoje eu já estou aqui preparando meu café da manhã. Vou mostrar o que que a gente come. Eu tenho me preocupado muito com a minha alimentação, com a minha saúde, porque os meus pais assim deram uma adoecida, né? Vocês sabem muito bem, vocês que me acompanham. Então eu tenho tido mais cuidado com a minha saúde, tenho buscado também informações, buscado conhecimento para ajudar eles também com a saúde deles. Talvez com a minha alimentação você consiga se inspirar para você também ter uma alimentação mais saudável. Então vamos lá, eu vou preparar meu café. A hora que eu colocar na mesa, eu mostro tudo que a gente come. É um café da manhã bem simples, tá, gente? Tentei ali o Edmilson para ele vir tomar café. Enquanto ele chega, eu vou bater um papo aqui com vocês. Como eu falei para vocês, eu fiquei várias noites sem dormir desde que a minha mãe ficou mal. E o meu pai também, gente. O meu pai, ele tem pressão alta. Vocês sabem, quem me acompanha há mais tempo sabe que ele sofre de pressão alta, que ele é teimoso, que ele come errado. Vocês lembram, né? Então, assim, a gente ficou muito, muito preocupado com a questão da saúde dos dois. E quando eu fui pesquisar algo, assim, eu falei, meu Deus, um suplemento, alguma coisa, uma vitamina para melhorar a nossa saúde. Porque, gente, cá entre nós, você que tá aí do outro lado me assistindo, a nossa saúde, ela é simplesmente tudo, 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 tudo. Uma pessoa sem saúde, ela não é nada, nada, nada. Então você que tá aí do outro lado, você é minha inspiração. Então eu quero dizer para você, vamos cuidar da nossa saúde. E a gente tem que se, a nossa saúde tem que ser a principal preocupação. Tem tanta gente correndo atrás de tanta coisa, e eu vejo assim, hoje, nessa altura do campeonato hoje, eu vejo que a nossa... A nossa busca é para ter mais saúde. Não adianta você chegar lá a um determinado ponto da sua vida, você adquirir muitas coisas e você não ter saúde. Você não vai poder desfrutar de nada, porque a saúde é tudo na nossa vida. Então, assim, desde que minha mãe adoeceu, deu aquela crise, deu aquele problema de trombofilia lá que foi pro pulmão, o trombo que foi pro pulmão. Eu comecei a pesquisar e eu achei um produto, gente, que é a Uva Max, esse aqui. Não sei se vocês conseguem ver. Ele é lindo, gente. Ele é todo roxinho, comprimido, até o comprimido dele é roxinho. E aí eu pesquisando sobre algo que trouxesse benefício tanto para a saúde dos meus pais como para a minha. Porque quando minha mãe adoeceu, eu também fiquei doente, porque aí a imunidade da gente baixa. E aí a gente acaba adoecendo por qualquer coisa. O Edmilson também tem problema de colesterol ruim. E aí eu pesquisando, quando eu vi semente de uva em cápsula, eu já me chamou a atenção. Eu falei, nossa, esse trem deve ser bom. E aí eu comecei a estudar sobre isso. Lógico que eu tenho o maior medo de sair comprando. Quem me conhece sabe que eu sou assim, eu não compro, eu vou estudar muito. Tem coisa que eu estudo, sei lá, um ano antes de comprar. Então eu fui estudar esse daqui para eu ver se realmente, fui buscar informação, gente que já tomou, gente que já usou, para ver se realmente valia a pena. E eu descobri que o trem, que esse comprimidinho, gente, ele é melhor do que se imagina. Então eu fiquei muito feliz, pedi para mim, pedi para os meus pais e pedi também para o Edmilson, que também não vai adiantar nada eu ser uma pessoa saudável sendo que o meu marido está doente. Eu não vou conseguir desfrutar da minha vida, eu não vou conseguir ter uma vida plena. O pai é muito tinhoso, como vocês já sabem, que quem me acompanha que sabe o jeito que ele é. E aí eu já liguei para ele falando do Uva Max, falei para minha mãe ficou louca, todo dia ela perguntava, minha filha, o remédio já chegou? Só lembrando, gente, isso aqui não é um remédio, é o jeito que a minha mãe fala, né? Isso aqui é uma suplementação, é natural, 100% natural, não tem contraindicação.
Então ele é muito, muito eficaz. Eu até anotei aqui, eu fiz uma cola, porque o meu pai é desses. Quando eu chego lá, eu vou ter que dar uma aula pro meu pai, porque senão ele não toma, gente. Ele é daquele, aí ele vai perguntar se é bom, não sei o quê. Quem foi que tomou, minha filha? Eu quero ver. Ele é desse jeito, gente. Então eu preparei aqui na minha agenda uma aula. E também chegar lá eu vou mostrar no site pra ele o tanto que é bom, os benefícios, pra ele entender, gente, que senão ele não toma. Minha mãe não, minha mãe é de boa. Eu falei, mãe, eu pesquisei, o produto é bom. E ela disse, minha filha, tu estudou? Eu falei, mãe, produto 100% aprovado. Eu tô tomando e tô me sentindo muito bem. E realmente estou me sentindo muito bem. E aí eu fiz aqui uma colinha pra levar pro meu pai. Resumir, né, tudo que o Uva Max em cápsula ele faz no nosso organismo. Uva Max é um suplemento 100% natural, como eu já disse, à base das sementes de uva, composto de ingredientes naturais e antioxidantes. Se você dá qualquer pesquisada aí, você vai ver que a semente de uva é um dos produtos que contém mais antioxidante. Mas a gente não vai comer a uva, separar a semente e depois comer a semente para ter o antioxidante da semente. E é por isso que eu me interessei pelo produto, porque aqui até no pote fala semente de uva em cápsula. Ou seja, isso aqui é riquíssimo em antioxidante. Ele atua no controle dos níveis de colesterol alto e ruim, de hipertensão arterial, entupimentos de veias e artérias, que foi o caso da minha mãe, por isso que eu me interessei mais, que a minha mãe teve problema agora recentemente, né, de trombofilia. Ele também atua contra o AVC, insuficiência arterial, fortalecendo a parede vascular e evitando o acúmulo de resíduos que pode causar obstruções. Gente, não acabou. Os benefícios são muitos, gente. É um potinho desse, é um potinho de saúde. Mas isso daqui, gente, é você estar cuidando da sua saúde através desse suplemento. Além de todos esses benefícios de controlar a pressão arterial, de evitar a trombofilia, de AVC, ele também, gente, atua diretamente na nossa pele e no nosso cabelo. Uma pele mais radiante, um cabelo mais forte. Se você tem muito problema com queda de cabelo, então se joga. Por que que ele melhora pele e cabelo? Ele também tem ação anti-inflamatória e antibacteriana. Atua contra alergias, melhora a saúde bucal, melhora também a resistência óssea e ajuda como terapia complementar no tratamento de trombos e veias varicosas. Foi o que eu falei, minha mãe tá fazendo tratamento de trombofilia, não quero que você entenda mal. Ah, Fran, tua mãe vai tomar só isso? Não, não, ela está tomando anticoagulante, que é aquele remédio passado lá pela médica dela, tá? Vai ter um vídeo aí, depois eu vou mostrar pra vocês. Mas a partir de hoje ela já vai começar a usar a Uva Max, que auxilia, vai melhorar, vai dar um empurrão, vai dar uma força pra ela, né, nesse quesito. E pro meu pai, pra controlar a pressão arterial, porque vocês sabem que a pressão do meu pai é lá no teto, misericórdia, só Deus na vida dele. Eu mesma, eu quero ter muita saúde, até saúde pra eu poder cuidar dos meus pais. Então eu quero prevenir pressão alta, prevenir diabetes, que ele também previne a diabetes, e ajuda até na perda de peso. Fran, tu tá brincando, isso ajuda a emagrecer? Por quê? Devido à quantidade de antioxidante, como eu disse e volto a repetir, ele é riquíssimo em antioxidante. Fran, e aonde que a gente compra isso? Eu vou deixar aqui abaixo, gente, um link pra você comprar. Não compre pelo Mercado Livre. Eu vi vários depoimentos de pessoas que comprou pelo Mercado Livre e não era Uva Max, o original. O site que eu comprei foi diretamente o site que vende o produto, é o site da Uva Max. Então eu não compro, não recomendo pelo Mercado Livre ou em farmácia. Se você encontrar algum em farmácia, eu não sei se ele vai te dar os mesmos benefícios que esse aqui tem. Então eu vou deixar aqui abaixo o link para você entrar. Eu comprei 5 potes, que é para minha família toda. E quando eu comprei, eu ganhei 20% de desconto. Gente, eu fiquei assim chocada. E além do mais que o frete é grátis. E esses mesmos 20% que eu ganhei, ele estará aqui abaixo para você também ganhar. Sim, você comprando agora pelos links que eu estou disponibilizando aqui abaixo no box de informação, você tem 20% de desconto.
É só você ler aqui as orientações, você clicar no link que você vai ter 20%. Se você comprar um pote, você também já tem os 20%, tá bom? Eu vou deixar tudo explicado aqui abaixo, porque às vezes você só quer comprar um pote ou você quer comprar para toda a família, como eu fiz. Então não perca essa promoção, aproveita, corre, compra. Que eu estou usando, já tem mais de semana que eu estou usando. Vou levar o pote da minha mãe hoje, chegar lá eu mostro tudo pra vocês. Então vamos lá, o meu café da manhã é simples, tá? Não é aquele café da manhã com requeijão, com bolo, com mané pelado, com torta, não, gente. Isso aí já foi-se o tempo. É aquele café da manhã saudável, como eu vou mostrar agora pra vocês, olha só. Oi pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Hoje nós estamos aqui com um café da manhã muito light, né? Saudável. Já perdi 5 quilos e a minha meta é perder mais 5 para ficar ok. Vou mostrar aqui o nosso café da manhã para você ver que delícia que é, gente. Olha se isso daqui não dá uma sustância e mata toda a nossa fome. Amores, aqui eu tenho um abacate. A gente não pode comer muito abacate, mas a vontade é de comer um inteiro, né? Sem falar que o melhor horário para comer fruta é no café da manhã. Aqui do meu ladinho, gente, isso aqui não é leite. Deixa eu pegar bem aqui minha colher para você ver. Isso daqui é o kefir. É o iogurte natural feito de kefir. Fran, mas o que é esse kefir? Depois eu vou fazer um vídeo exclusivo falando só desse iogurte natural. Porque isso daqui é lactobacilo vivo. É saúde de ferro, tá, gente? Aqui eu tenho mais fruta, que às vezes o Edmilson gosta de comer uma... A gente tá intercalando as frutas no nosso café da manhã, gente. Porque o que que acontece? A gente tava comendo só pão. Aqui nesses potinhos eu tenho a farinha. Essa daqui é a farinha de mandioca, a gente chama aqui farinha de puba. E aqui eu tenho uma farinha de amêndoas, que também ela é super saudável. Então a gente dá uma misturada para não ser só farinha de mandioca. E aqui a nossa, o nosso tradicional mexido de ovos. O Edmilson... Ovos caipira, viu? Ovos caipira, tá? Então assim, esse tem sido o nosso café da manhã. Às vezes a gente intercala as frutas. Você escutou, Edmilson, disse que pode ir, porque senão ele come tudo. Bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see.